Oi meninas, tudo bem? Bom sábado para todas vocês. Eu sei, tô um pouquinho atrasada nesse sábado, tô gravando 3h26. Eu costumo gravar mais cedinho, por isso que esse vídeo tá indo um pouquinho mais tarde hoje. É porque eu tive que lavar roupa, fazer unha, fazer os afazeres aí de todo sábado. Caminhar para manter a saúde, enfim. Quero atender hoje o pedido da Pietra Sobrinha. Beijo, Pietra. Ela tem uma foto, eu acho que é um mangá japonês, uma foto bem bonitinha. E ela me pediu duas vezes e ela disse o seguinte: aguardando minha resposta a respeito de conjuntos pantalonas para gordinhas. Um forte abraço, linda. Que entende bastante sobre moda. Beijo, Pietra, mais uma vez. Hoje sai seu vídeo. Eu quero falar mais sobre pantalonas, que vocês amaram o último vídeo e realmente mostrei fotos lá só com moças magrinhas, pantalonas para usar em casamentos. Hoje eu quero falar sobre pantalonas para ser usada aí por meninas com biotipo mais cheinho e também para as baixinhas. Eu recebo muitas perguntas a respeito de: posso usar pantalona mesmo sendo baixinha? Pode. E vamos lá. Eu quero mandar outro beijo também muito carinhoso para Rosana Casagrande. Beijo, Rosana, ela tá na praia com um chapéu lindo. E Andréia Joana. Beijo, Andréia. Ah, ela disse que também vai em casamento em setembro, porém pretendo ir de macacão. Mas ela gostou da opção das pantalonas. Macacão também é super elegante. Quero mandar beijo também, que me pediu e que tá me mandando muitos comentários carinhosos e assistindo todos os meus vídeos. Pra linda, linda mesmo, Carmen Oliveira. Beijo, Carmen. Ela tem uma foto incrível. Ah, muito obrigada, Carmen. Eu tô sempre vendo você aqui e fico muito feliz que você esteja gostando de todos os vídeos. Mas só dois beijos e vamos pros finalmente. Ah, beijo pra, eu acho que é Veliana Diniz. Veliana Diniz, primeira vez que eu te vejo aqui, Veliana. Beijão pra você. Mari Maristela. Beijão, amei. Ela disse amei. Então, que bom, gente. Eu adoro quando vocês amam os vídeos. Como vocês podem perceber, eu não tava virada pra cá. Eu coloquei o computador aqui, deu pra melhorar, né? Porque acho que fica mais bem educado falar com vocês de frente e tentar ler de frente. Eu não sou televisão, não tenho aquele teleprompter aqui, mas a gente faz a nossa gambiarra e dá certo também. Primeiro look aqui com pantalona para meninas mais cheinhas. E ela me pediu conjuntos, eu vou trazer conjuntos e blusas aí que dá para combinar sem ser conjunto. Então vamos lá. A pantalona, gente, é uma calça tão versátil, que dá para usar com vários tipos de blusas, principalmente as que deixam a cintura mostra e que tem algum tipo de, deixa eu baixar isso daqui, vai me ajudar, que tem algum tipo de detalhe na cintura e quando tem esses laços, fica melhor ainda. Olha só que lindo! Você pode comprar uma blusa separada da calça, que tem algum detalhe da mesma cor da calça. Então, aqui tem uma faixa preta. Coincidentemente, a calça é preta. Pantalona preta é muito fácil de encontrar. Então, ficou um conjunto bem bonito, sofisticado e parece um conjunto. Então, temos aí a pantalona para meninas mais cheinha, o que é ótimo porque não marca aí a coxa, fica um corte reto, elegante e confortável. Vamos para mais um look?
Ah, para quem está chegando agora no canal, não sabe onde encontrar essas fotos, tá lá no Face, tá bom? Ursula Andy Consultoria de Moda. Vai lá e printa e rouba a foto mesmo. Aqui temos um conjunto de blusa e calça pantalona preta. Parece um macacão? Essa é a ideia de parecer um macacão. Então, se você, óbvio, usar a mesma cor da calça na blusa, vai parecer um macacão. E essa é a dica primeira, primordial que eu deixo aqui para as meninas aí baixinhas e gordinhas que querem alongar a silhueta. Usar tudo da mesma cor, que vai te alongar, vai criar aí um efeito bonito de se ver. Tudo da mesma cor, não tem como você ficar tão baixinha, mesmo que você tenha 1,50 m, 1,48 m, vai te alongar esse look. Pantalona vai ficar grande, vai ficar passando da medida. Gente, vamos fazer bainha, né? Esse não é problema algum. Vamos fazer uma bainha, uma barra rente aí ao chão com o sapato que você for usar. E é uma peça maravilhosa, calça pantalona. Mais uma vez, ela não vai te apertar, vai deixar você confortável e estilosa. Mais uma baixinha aqui pra gente ver. Conjunto vermelho de pantalona, aqui uma pantalona com tecido mais estruturado e a blusinha aí vermelha, parece um macacão? Parece um macacão. Você precisa comprar na mesma ocasião, no mesmo dia? Não, gente. Você já tem a pantalona aí no seu guarda-roupa, depois você vai na loja e compra uma blusa da mesma cor. Espera você realmente achar uma blusa que combine, uma blusa que você realmente goste. Então, tá aqui um look bem bonito. A moça que é baixinha, gente, não temos dúvida disso. Ela deve ter aí 1,58 m no máximo, gente. Eu tenho 1,58 m, sou considerada baixinha e uso pantalonas que, por sinal, vai vir com tudo aí nessa próxima estação, as coloridas. Então, já tô sabendo que tá chegando bastante pantalona aí nas lojas. Aqui temos um lindo conjunto. Aqui eu tô na dúvida, na verdade. Eu tô na dúvida se é um macacão ou se é um conjunto. Mas se for um macacão, dá para fazer também um conjunto de blusa jeans comprado separadamente com a calça aí, pantalona, jeans. Aqui um jeans mais maleável, mais fininho, que dá todo um desenho bonito no corpo. O quadril fica evidenciado, mas ao mesmo tempo a pantalona equilibra a silhueta por ter pernas mais largas. Então, não marca coxa, não marca demais as gordurinhas que porventura tenha. Então, esse conjunto é maravilhoso e o jeans aí como peça casual, despojada, vai com tudo, vai em todas as situações. Vamos para o próximo. Aqui mais um conjunto com uma cor bem vibrante, bem bonita. A modelo é baixinha também. Perceba que aqui você pode comprar uma blusa de manga comprida e a pantalona aqui, né? Deixar a cintura bem à mostra e colocar a blusa por dentro. Vai ficar parecendo macacão? Vai ficar parecendo macacão. Mas vai te alongar? Te alongar e muito. A dica que eu deixo aqui é sempre usar com um sapato ou uma sandália de salto mais alto. Se você não puder, usar com Anabela ou com aquele salto bloco, e que é confortável também, é seguro. E mais um modelinho aqui para vocês copiarem, se inspirarem. Todo vermelho vibrante, mas poderia ser preto, da cor que vocês preferirem.
Perceba que a cintura aqui da pantalona está logo abaixo do busto, o que também é ótimo aí para as meninas bem baixinhas, ok? E o último, e não menos bonito, é esse daqui, com aquela ideia também que a gente pode usar a calça pantalona e a blusa da mesma cor, né? Aqui é um macacão, mas a gente pode usar essa ideia para calça e blusa da mesma cor. E com um detalhe todo especial de babado aí nos ombros, o que dá aquela leveza no look todo preto, porque aparece pele, chama atenção para a parte de cima também. E esse sapatinho, esse salto que eu falei para vocês, se vocês quiserem continuar aí com os dedinhos de fora, né? Temos esses sapatos que a gente chamava antigamente de meia pata, que são excelentes para te dar uma altura, são confortáveis. E tá aqui uma opção aí de pantalona bem legal, preta, de alfaiataria. Então, o importante é não ter medo de usar calças pantalonas, você que é baixinha, você que é gordinha, pode usar sem medo, porque vai te alongar, vai deixar você com uma silhueta bonita. Dê preferência para blusa da mesma cor da sua calça, para te deixar mais alta, mais magra, criar essa ilusão que você tá buscando. E seja feliz, vá com elas aí nas ocasiões que você mais se sentir segura, quiser passar uma imagem aí de mulher segura, bonita, elegante, e seja feliz, tá bom? Não tenha medo de usar calça pantalona. Para você que é muito, muito baixinha, não quer gastar dinheiro com costureira, procura uma pantacu. Às vezes a pantacu, e isso já aconteceu comigo, que eu tenho 1,58 m, repetindo, às vezes a pantacu fica, ela tem uma barra tão grande, que em mim vira uma pantalona. Já aconteceu. Então pode ser que com você também possa acontecer. Se você for bem mais baixinha do que eu, pode sim acontecer. E aí você não precisa fazer bainha, tá bom? Beijão no seu coração, até amanhã, fiquem com Deus. Se gostou, dá um like, se inscreve, compartilha, tá bom? Tchau, meninas!